Ibrahimovic. Este jogador está claramente esgotado, não consegue acelerar. Tirem o homem deste jogo imediatamente. A superior capacidade técnica deste jogador está a vir ao de cima. Atira! Golo, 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 golo! Está dentro! Tem um golo formidável. Visto bem a forma como ele passou por todos os adversários. Este jogador tem uma capacidade de drible que faz a diferença.